E aí, pessoal, aqui quem falou, Arcanto, sejam todos bem-vindos a Kingdoms in Castle. Então vamos lá, recebi o save aqui do Tony Gamer. Só lembrando que se você não sabe, velho, tem gente que eu acho que é a série perguntou pra mim: cadê o episódio 2? Cadê o episódio 4, Arcanto? Gente, isso aqui é uma série em dois canais, então, né, alguns episódios são no meu canal, alguns episódios são no canal do Tony. Por exemplo, o canal do Tony, ele expandiu pra cá, ele fez essas casas novas que eu não tinha feito, eu tinha só iniciado isso aqui, né? Tinha feito essa vila, ele fez a defesa, fez uns estoques, algumas coisas. Ele também expandiu essa região aqui das fazendas. Essa região das fazendas tá legal, né, cara? Tipo, tá muito da hora isso aqui. Aqui não parece ter nada de algo significativo, né? Vamos lá, sabe como é que é, cara? Quando... Vamos recrutar uns caras aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 12 carinhas. E a gente precisa. Vamos recrutar se tiver algum carinha aí, tá? E sempre quando eu dou load no jogo, eu recebo um ataque de vikings. Eu não sei, cara, eu acho que é algum bug do jogo, eu não entendo isso, tá ligado? Pode ter certeza, não falha, cara, isso aqui não falha, esse é o meu feeling. Cadê vikings? Eu sei que vocês estão querendo vir em qualquer momento. Cadê vocês? Eu sei que vocês querem chegar. Anyway, me parece que a gente tá tendo problemas de comida. Então, isso aqui é o... O que é isso aqui? Acho que isso aqui é o log, né? Mas como eu iniciei agora, não tem nada. É, a gente tá com um problema de comida bem sério, aparentemente. Vamos... Imposto. Vamos, a gente consegue botar em um? E ainda assim manter rico? É, a gente tá perdendo bem pouca coisa. Vamos dar uma festa aqui, porque eu gosto de festas. Vamos passar esse inverno aqui que eu quero dar uma analisada. É, esse aqui é o log, né? Mas não tinha nada. Viu? Viu? Eu falei? Não falei mesmo, velho? Lá vem o filho da mãe, né? Justo onde não temos defesa. É o seguinte, vem pra cá. Recruta os caras lá. Será que eles estão vindo? É muito gigantes. Bom que esses gigantes eles vão demorar pra vir, né? Mas os caras talvez vão colocar fogo nessas casas aqui. Vamos lá recrutar esses caras aqui. Vamos lá, soldados. Precisamos defender a civilização contra os vikings. Lá vem os gigantes, né, cara? Eles vão simplesmente quebrar, né? Tenho que fazer. Eles estão vindo pra cá? No fucking way. Vamos lá, gente. A gente tá no campo, a gente tem vantagem. Esses gigantes a gente não vai conseguir matar com os nossos cavaleiros, cara. Talvez eu até consiga matar, cara, mas é bem difícil. Já tentei várias vezes na minha última série. Vou deixar um pouco mais perto isso aqui. Vamos lá, na floresta. Vai ser o gank da floresta. Certo? Aí, matamos esse cara. Chega aí. Nossa, é muito soldado, cara. Será que vai dar? O gigante, né, cara? Fazer o quê? Não tem o que fazer contra o gigante. Ó, que legal, velho. Passou o cara lá. A gente vai atrás dele. Vamos lá, deixa ele vir, não. Ó, o gigante vindo, tá vendo? Tem que fazer. Mata esse cara, meu pai amado. Mata esse cara. Cadê meus soldados? Meus soldados estão vindo, tá ligado? Tão longe. Ah! Morri! E os caras viraram cidadãos, eu não sabia disso aí. Yep! His die! Não vai, tu não vai quebrar isso aqui. Onde é que você tá indo, cara? Aonde esses caras estão indo, mano? Morreram! Os caras vão morrer também, né? Se a gente matou o gigante, velho. A gente é invencível! Sir! Vamos contratar uns sirs aí, né? Eu só consigo contratar um por enquanto, né? Tem 5 pessoas aqui. Vamos recrutar então mais... 5, 6, 7. E aí fica 12, né? Porque como eu falei, 12 é um regimento fechado. Então vamos procurar fazer esse número exato aí, né? Se essas casas quebrar aqui, não tem problema. Que eu ia quebrar ela já, pra falar a verdade. E olha só nosso problema de comida, cara. Já tem essa comida aí, cara. Faz o seguinte... Eu vou dar um demolish aqui, tá? Vamos fazer nosso manor aqui, que ele é um pouco mais eficiente. E aqui é um madeireiro, né? O problema é que é o seguinte, eu vou ter que fazer uma casa aqui. Porque como essa casa tá sozinho, ela não vai ter... Como é que se fala? Ela não vai ter vizinhos, e aí ele perde um pouco de humor. Eu acho que é assim que funciona, tá? Se eu não me engano, então vamos fazer...
Olha só, tem Nigbors, tá vendo? Ó, Nigbors. Então ele consegue. Agora o nosso Surger tá aqui. Vamos esperar recrutar os nossos soldados aqui. Tá quase treinando. Vai terminar de treinar o último. Eu acho que não tem armamento ainda, né? Mas a gente já tá com o nosso carinha aqui de volta na ativa. Dragões, acontece, né? Não sei se... Acho que tá muito cedo pra gente começar a fazer nossas muralhas. Até porque a gente só tá com essas duas quarries ainda, né? E a gente vai ter que pelo menos triplicar o nosso valor. O Tony começou a quebrar aqui. Então, obviamente, eu posso supor que ele queria destruir isso aqui pra fazer uma quarry, né? Vamos quebrar isso aqui. Pra fazer a rua aqui reto. Na real, a gente pode fazer só. Uma aqui, correto? Uma aqui e uma aqui. Então, vamos quebrar tudo isso aqui. Ele vai bastante ferramentas, cara. Interessante. Então, dragão, vai morrer ou vai vazar? Eu já nem ligo, eu ligo foda-se pra esse dragão aí, cara. Para de fazer armamentos, por favor. Eu quero fazer ferramentas. Recruta os soldados lá, sir. Chega pra cá. Eu acho que... Em vez de ter só um cavaleiro, vamos ter... dois cavaleiros com dois regimentos, né? Porque aí... Porque que nem aconteceu. A gente tinha soldados ainda quando o nosso cavaleiro morreu. Isso não foi nada bom, tá ligado? Tem várias pessoas morrendo de fome, cara. Isso sim que não é nada bom, né? A gente vai ter que ter nossas padarias, né? Você tem que ter as padarias pra evitar que isso aconteça. A gente vai ter que quebrar isso aqui também. Remove. E vou ter que quebrar essa daqui, no caso, né? Vamos quebrar tudo isso aqui já de uma vez. Tá, essa região aqui, ela vai ser a região das casas. O que eu vou fazer é o seguinte. O Tony colocou um estoque aqui. Eu acho que eu vou fazer cottage aqui, sabe por quê? Porque não vale a pena fazer uma casa, um manor aqui, por exemplo. Porque é muito longe do bônus. Provavelmente não é muito longe, na real. Aí ele pega. Dá pra fazer sim. Dá pra fazer mais manors, mas a gente não precisa de mais de população. A gente tem muitas pessoas sobrando. A gente tem que começar a fazer nossa vila da padaria. Agora, onde é que vai ficar nossa vila da padaria? Tá, vamos começar a expandir nossas estradas aqui. Aí, pra cá. Também nessa região. Eu acho que ela pode ficar aqui, tá ligado? Tipo, vai ter nossas pedras aqui que a gente vai pegar, obviamente. Mas a gente pode fazer nessa região também, eu acho. Não tem problema nenhum. Eu só vou precisar de mais dessa parada aqui que tá um pouco difícil de conseguir. Talvez só vocês dois não vão ser o suficiente, né? A gente tá sobrando. Tá ganhando 3 por ano. É pouco, cara. Remove aqui. Remove aqui. Aqui, no caso... pode ser. Caso que eu coloque as minas nesse lado de cá. E aqui está. Eu já fiz em office aqui, né? Agora a gente consegue quebrar essas pedras aqui. E eu tava dando uma ideia. Eu acho que a gente vai ter mais ou menos umas duas igrejas, né? Então, eu acho que eu vou quebrar essas casas aqui. Beleza. Essa casa aqui é uma manor, né? Ela tá sem vizinhança agora. Não sei se eu fiz certo isso aqui. Eu vou quebrar ela, tá? E a gente vai fazer duas cotas. Por causa que aí elas vão ter vizinhança, obviamente. Porque eu vou fazer uma estrada aqui. Essa estrada vai vir pra cá, descer nessa regiãozinha aqui. E aqui a gente vai colocar uns piers. No caso, precisa de um, dois, três. Que é só isso, né? E a gente vai fazer uma igrejona aqui bem na beira, tá ligado? Ela vai dar bônus pra toda essa região aqui. E aqui, já que eu quebrei algumas casas lá, a gente tá sem casa, vamos colocar casas aqui, né? Pra completar nosso sistema. Aqui eu acho que eu não vou colocar mais... Obviamente que eu vou ter que colocar umas casas aqui, né? Porque a ideia é colocar pelo menos 4 conjuntos de casas, então... Eu acho que eu vou ter que colocar aqui pra... A gente vai ter um problema fudido de comida. Mas fudido. Só que assim, as pessoas vão morrer de fome, aí eu vou dar uma festa... Ó, gente, uhul! Venham, é lindo, venham pra cá. Aqui tudo é perfeito. As pessoas vêm, elas morrem de fome. E aí eu faço de volta a propaganda, né? Propaganda é a alma do negócio. Então eu não tô nem aí se os caras vão morrer de fome. Que mais pessoas irão vir. Uou, veio o dragão gigante.
né? Se a gente não consegue matar nenhum dragão pequeno, eu não acho que a gente vai conseguir matar esse dragão aí, cara. Vou fazer um cara aqui, acho que tava 100. Que faz também um aí só pra fazer, tá ligado? Essa região aqui precisava de uma defesa extra, né? A única defesa que nós temos no momento lá são soldados. Pra cá. Esse cara não vai morrer, né? Ele botou fogo na gente ainda. Maldito! Maldito! Ah, eu esqueci de falar, mas essa ideia aqui de colocar as fontes no meio foi a ideia de um inscrito aí, tá? Desculpa, esqueci teu nome. Mas salve pra você. Você sabe que eu estou falando de você. Apesar de não lembrar o seu nome, porque eu esqueço muito fácil o nome das pessoas, cara. É um problema crônico meu. Vamos lá fazer a nossa igreja. Da hora a zona aqui, né? Bem, bem chique. E aqui, nós vamos fazer quarries. Mason quarry aqui, né? Uma quarry aqui, uma aqui. Uma quarry aqui. E não tem mais recursos? Não tem madeira, velho. Mas como assim não tem madeira? Tá ganhando quantas madeiras? Porque eu fico de cara, por que ele não mostra quantas madeiras tá ganhando? Isso me deixa louco. Outro madeireiro aqui, ok? Isso aqui não é madeireiro, né? Isso aqui é mercado. Cara, esse mercado eu tava analisando e ele tem um problema bem sério. Essa região em si, ela tem um problema bem sério, que só vai resolver quando a gente fizer, sei lá, uma fazenda aqui. Uma região de plantio. Por quê? Olha onde é que os caras estão indo pegar comida. Eles estão vindo aqui pegar comida, né? Porque é aqui onde a gente produz comida. E eles estão indo muito longe. E às vezes eles não conseguem trazer a comida a tempo aqui. Até que as pessoas morram de fome dessa região de cá, tá ligado? O que a gente pode fazer pra evitar isso é fazer padarias aqui. Por causa que aí os padeiros eles vão produzir comida, né? E essa comida vai ser armazenada aqui, nessa região de cá, tá ligado? Então vai ser um pouco mais fácil. Vamos fazer aqui, será? Ou aqui? Ou aqui? Deixa eu analisar primeiro onde é que eu vou fazer isso aqui, tá? Eu faço ela pra cá ou pra esse lado de cá? Eu acho que eu prefiro fazer pra cá. Por causa que aí eu puxo uma estrada aqui. Beleza? E aí a gente coloca um estoque aqui, porque a gente tem que ter um estoque pra esses caras aqui, eles vão armazenar bastante coisa. E eu não quero fazer um estoque grande, porque vocês sabem que eu tenho síndrome de estoque grande, né? Porque se você tiver vários estoques, se quebrar alguma coisa, quebrou só um estoque. Se você tiver um estoque grandão, se quebrar aquilo lá, você vai perder tudo. E acredite, eu tive muito azar, velho. Eu tinha... Minha vila via um dragão, a gente matava o dragão caía morto em cima de um estoque e quebrava o estoque. E que velho, fico muito puto quando isso acontece, esse tipo de coisa, tá ligado? E sabe como é que é a... Sabe? Se pode dar merda, vai dar merda. É assim que funciona o universo. Todos vocês sabem disso. Vamos fazer mais... Essas casas já estão atualizadas, né? Você... A gente pode fazer o seguinte, ó. A gente coloca uma pequena casa aqui. Quebra essas duas casas aqui. Pegou fogo em alguma coisa e quebrou, velho. Bota o manor aqui, né? O que quebrou? Quebrou umas fazendas. Foi só isso. E constrói de volta. Aê. Só tem essa fruta, esse orchard, esse pomar. Nós só temos um, né? Mas o pomar ele não é tão eficiente. A fazenda ela é bem mais eficiente, sem contar que ela também... Mas é o seguinte, vamos recrutar mais um soldado? E mais soldados pra eles. Mais 12, no caso, né? Um regimento pra cada. Aqui a gente tem pessoas sobrando, a gente pode fazer isso. Ok, nós temos muito mais pedra agora. Eu não sei se eu vou conseguir expandir. Mas o Tony com certeza vai. O que eu quero fazer é o meu foco nesse... No que resta de episódio pra mim hoje. Vai ser as minhas... Essa região aqui vale a pena fazer fazenda aqui, tá? Na minha opinião. Pode parecer que a gente tem bastante comida agora, mas a gente não tem, cara. Acredite em mim. Comida é uma parada que acaba muito rápido, velho. Muito rápido. Então o que eu vou fazer aqui são os nossos bakers, beleza? Os caras que fazem pão. Eu podia fazer um orchard aqui, né? Fica legal. Faça um orchard aqui, beleza? E faça um padeiro. Será que o padeiro consegue pegar as coisas aqui? Não sei se ele vai estar trancado, tá ligado? E aí, bota um padeiro aqui e um padeiro aqui. Aí, bota assim.
Aí eu boto um padeiro aqui e um padeiro aqui. E isso aqui é pouco padeiro, tá? Eu até reclamei pros desenvolvedores do jogo. Eu entrei no Discord deles e reclamei que o padeiro não é eficiente, velho. Padeiro não é eficiente, cara. Padeiro é muito lento, mano. E vamos fazer um mercado aqui pra abastecer essas padarias que vão estar nessa região de cá, né? Que já tô vendo que eles estão ficando com fome, cara. Isto não é nada bom. Eles vão começar a gastar bastante carvão também. A gente vai precisar ter carvão eventualmente. A gente pode fazer uns carvão aqui, né? Ah, aqui não pode fazer por causa que é perto da casa. A gente pode fazer aqui, ó. Beleza. Vai ter pouca floresta pra esse cara aqui. Mas ele vai dar um jeito, né? Sempre dá um jeito, não é? Você é o madeireiro, velho. Quebrou uma parada. Uma fazenda. De volta à fazenda, né, cara? Põe aqui, mano. Quem que tá fumando, velho, na fazenda? Bota o nosso negócio aqui. Olha a comida, cara. Ela tá, né? Tá complicado. Meu, cara. Já tá pegando fogo aqui, cara. Deixa eu quebrar isso aqui e colocar nossa fonte. Eu sempre esqueço de fazer as fontes, cara. Aí, ó, quebrou. Mas ainda bem que era o quê? Um estoque. Se fosse um estoque grande, já é Elvis, cara. Esses caras aqui, eu acho que eles não conseguem sair, mano. Vamos quebrar isso aqui, tá? Ó, agora eles conseguem. Que estranho, né, cara? Eles não conseguem. Vai. Faz uma estradinha aí pra levar pro cara lá, escondidinho. Vocês conseguem comida, né, cara? O que vocês estão reclamando? Vocês podem ter comida. Ó, vocês estão na estrada, cara. O que vocês estão reclamando? Olha só, ele gasta um de comida e um de carvão e ele faz 4 pão. Legal, né? O motivo de eu não achar eles não eficientes é que é eles que têm que pegar essa comida. Não é o mercador. Tá vendo? É eles que fazem isso. Deixa eu ver se é isso mesmo. Vocês estão fazendo pão. Não, é outra pessoa que traz, aparentemente. Interessante isso. Tá, deixa eu fazer. O pão, eu acho que ele é armazenado no granary. Ou o pão é. O pão é guardado aonde? Eu não acho que o pão vai ser guardado aqui no estoque, tá ligado? Vamos fazer um granary aqui. E ver se eles vão guardar comida aqui, tá ligado? É só uma região isso aqui. Você... Eu consigo botar você mais pra baixo? Consigo. Faz o seguinte. Dá um chop aqui. Eu vou quebrar isso aqui. Vou colocar meu Forester aqui. Ele vai entrar em conflito com aquele cara de lá, mas não vai ser muito problema. E a gente coloca outro Forester aqui, ok? E mais dragões. Que bom que eu tô recebendo dragões, porque eu ligo foda-se pros dragões, cara. O que é chato mesmo é vikings, né? Dragão, mano... Sei lá. Eu acho que eles podiam dar uma bufada no dragão até bobear. Porque eles não são lá tudo aquilo mesmo, tá ligado? Então vamos ver, olha só. A gente tá produzindo agora 545 de fazendas, 65 de orchard. 62, desculpa. E 107 de bakeries. Ou seja, a gente tá produzindo já quase 20% do que a gente produz de... Quase 20% do que a gente produz de trigo das fazendas já equivale à quantidade de geração de isso aqui. Só que ainda assim, cara... Será que faria mais a pena fazer fazendas aqui, cara? Se aqui fosse só fazenda. Talvez valha mais a pena aqui, né? Tipo, aqui vale a pena fazer fazenda aqui nessa região. Com certeza, cara. Eu acho que vale a pena fazer fazenda aqui. Mas eu não sei, pode ser que eu mude de ideia. Isso aqui, pra mim, podia ser uma região reta, infinita, até pra cá. E colocar só padeiro aqui, cara. Porque, meu, velho, vocês não... Sério, vocês não têm noção de quanto padeiro a gente vai precisar ter. Mas é o seguinte, a gente tá com bastante pedra. Vamos fazer... Pô, e a nossa igreja? Essa igreja daqui vai ficar onde? Ficar onde a igreja dessa região? Será que ela poderia ficar aqui? Faz o seguinte, bota a igreja aqui.
Beleza, bota ela virada pra cá. Tá certo isso aqui? Bota a igreja aqui, tá? Bota um manor aqui. E bota o pequenininho aqui, né? O cottage. Vou aumentar um pouquinho mais essa população aqui, né? Vocês dão um passo pra frente. Pra não ficar colado aí na casa. Tá legal, cara. A gente tá com uma população bem grande. Eu acho que agora a gente vai ter que focar em defesa. Tanto eu quanto o Tony, né? Inclusive, eu acho que eu vou fazer o meu coisa. Onde é que tá? Mote. Aqui, ó. Castelo. Esse castelo vai ficar... Pode ficar aqui, eu acho, né? Cara, eu fico puto porque que ele, às vezes ele para. Eu não lembro qual que é o tamanho do negócio. Tem um tamanho específico, né? Que a gente tá construindo. Não sei se é um tamanho exatamente específico. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9? É pra cá. Vamos ver por onde eles vão vir. Aí eu vou lá e termino o episódio, tá ligado? Vou passar isso aqui pro Tony! Não, dessa vez não, né? Vamos aumentar a velocidade, ver pra onde vocês vão vir. Aqui é uma região que a gente tem, teoricamente, um pouco de defesa, né? O que é bom. Nosso foco aqui é tentar matar os vikings. E os gigantes, né, cara? Vai ter que aturar eles, não tem o que fazer. Tô com medo. Vamos dar uma festa aqui, cara. Os trombones da guerra. E o bom é que esses caras aqui, eles não revidam, sabia? Os gigantes. Não dos nossos guerreiros, pelo menos, né? Então a gente consegue ficar aqui de boa. Apesar que, né, o nosso objetivo é matar os vikings. Que vão vir ainda. Aqueles vikings lá, filho da mãe, né? Lá na puta que pariu. Ih, tá vindo vários vikings por lá, cara. Vamos ter que ir pra lá. Vocês fiquem aí. Vai lá, pra cá. Você chega aqui. Onde é que você vai, cara? É sério que você desembarcou aí, mano? Que lugar pra desembarcar? E o cara tá batendo nossa torre. Ih, vai cair, velho. Nossa, dei muita sorte. Não caiu. Meu Deus, eu passei pelos caras, tá ligado? Os meus soldados aqui, como é que eles estão? Estão vivos ainda. Mano, foi, né? Esse ataque aqui foi difícil. Não! Ah, velho. Olha os caras lá vindo, velho. Não deixa eles vir, não. Pede eles aqui. Cadê meus cavaleiros? Estão aqui. Um gigante, tem um cara vindo aqui. Vamos matar ele primeiro, né? Aí, matou. Chega lá, por favor. Deixa esses caras fugir, não. Eles vão fugir, né? Eu acho que não tem o que fazer. Ah, você também morreu. Ah, velho. Caiu bem no final, cara. O cara tá aqui ainda, velho. Ah, mano. Que é isso, velho? Vaza daqui, mano. Desastre, velho. Que desastre, cara. Que desastre, velho. Cadê meus cavaleiros? Cadê meus cavaleiros? Será que morreu meus cavaleiros, cara? Morreu, cara. E vocês, peguem aqui os soldados de vocês. Eu não vi que esse cara tava aqui prontinho pra ser pego, né? Mancada minha. Ah, que desgraça, tá? O que que tinha aqui? Aqui era o castelo, aqui... Era o granary, correto? Mano, é um granary aqui. Se bem que, não, teoricamente, não vale a pena fazer um granary aqui. Porque, né, essa região aqui, ela é fértil, cara. Eu fui botar, sei lá, uma fazendinha aqui, alguma coisa assim. E vamos colocar um small granary aqui, tá? Eu mudei de ideia. E aqui tinha um stockpile. Então aqui a gente vai revazer o stockpile. Vai ter que revazer nossa muralha aqui que caiu. Senão o próximo ataque vai ser ainda mais brutal. E, velho, vou ter que aumentar o tamanho disso aqui, né? Um, dois, três... Não. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, tá? Vamos fazer 10. Eu não sei qual era o tamanho que tava antes, mas agora é 10. Eu ia fazer a outra aqui, né, cara? Inclusive, a gente construiu essa parada. A gente não colocou defesa aqui e os gigantes vieram aqui bater. Uma, duas,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Né? E vamos colocar... Eu prefiro colocar o arqueiro, pra falar a verdade, tá? Acabou toda nossa pedra, mas a gente tem pedra suficiente. Eu não gosto muito da balista. A balista é bom, ela dá mais dano, o DPS dela, né? Só que o problema da balista é que ela erra o alvo. E o arqueiro, ele também erra, mas ele atira muitas flechas, então... E como cada flecha dá pouco dano, se errou, não faz muita diferença, tá ligado? Porque você não perdeu muito dano. Agora, a balista, ela demora um tempão pra preparar, atira, erra. No final das contas, o DPS dela eu acho que é menor, porque o tiro não é certeiro, tá ligado? É, tinha o que aqui? Tinha um stockpile, né? Vamos refazer nosso stockpile. Vamos reconstruir nossa cidade do jeito que ela estava antes de ser destruída. E aí o seu rei passará o mandato novamente. Cara, madeira tá complicado, né? Perdeu alguma coisa de madeira, cara? Que demora, velho. Faz aqui. Tem alguma coisa nova pra cá? Tem vocês. Deixa eu mandar recrutar. Mais 12. E a gente vai passar o comando com muitas populações, né? Vamos dar uma festa aí, gente, por favor. Comemorem. Eu tô com muito dinheiro, posso diminuir os impostos, né? Um pouquinho. Aí eu vou lá, quase que eu clico em demolish, velho. Eu ia perder todo esse dinheiro que eu tenho, acredite. Acredite, eu ia perder. Nossa, a igreja tá pronta, a gente tinha visto. A gente consegue fazer essa doação aqui. Eu perco dinheiro e eu não sei o que isso aqui faz, tá ligado? Ela não upa. Já gastei muito dinheiro aqui. Em vidas passadas. Então eu tenho certeza. Talvez o que a gente tenha que ter é um hospital, tá? Talvez a gente tá tendo uma população muito grande aí pra um hospital que a gente tem. O que que tinha aqui? Aí, ó. Viu? Falei que eu sabia que eu tinha perdido alguma coisa. Vamos fazer você aqui. Um pouco mais afastado daquela coisa lá, né? A gente tá muito perto isso aqui. Vou deixar um pouco mais afastado. Tá com ferramentas, os soldados estão sendo feitos. Nossa comida tá meio, né, complicado ainda. Nossas novas torres estão feitas. Eu não consigo ver a vida dela, só isso que eu acho estranho. Eu não consigo clicar sem... Não sei que eu quebre isso aqui. Aí eu sei que ela tem 11 de vida, ou seja, o gigante ele vai ter que dar 11 hits aqui até destruir. Eu ia colocar uma fonte aqui em cima. Os carinhos jogam água nos bichos, tá ligado? É, eu acho que, nesse caso aqui, eu vou falar com o Tony, tá? Se ele quiser iniciar a muralha, ele pode iniciar. É, inclusive, o que a gente deve fazer é construir a muralha sempre num... Por exemplo, a muralha que a gente vai construir vai ser aqui, tá ligado? Idealmente, você nunca quer construir a muralha na beira da terra. Porque na beira da terra, se você for parar pra analisar, sempre é bem produtivo, né? É uma região muito fértil. E a coisa mais escassa do jogo, se você quer ter uma população muito grande, sei lá, um objetivo de atingir uma população enorme, é terra. É, pode parecer que a gente tem muita terra, mas, cara, né, vai ter um problema que vai faltar. E se você pode construir um pier e fazer uma muralha lá em cima, você tá ganhando espaço, tá ligado? Então eu acho que vale a pena fazer isso. A gente tá com uma felicidade muito boa. Deixa eu dar mais uma festa aqui. Eu não consigo gastar dinheiro na biblioteca, né? Não, não consigo. Tá, bota você pra cá. E você já deve ter recrutado soldados. Vamos lá. Tem mais pessoas pra recrutar? Não, nós temos 12 soldados agora. Deixa eu colocar esse soldado aqui. Pra ficar mais visível pro Tony quando ele pegar o save. Pra ele ver que tem dois soldados lá e tem dois soldados aqui. Aqui talvez, né, fique visível pra ele que eu quero fazer uma região de padarias, né? É a região das padarias. A gente tá com uma população muito boa. Apesar que a gente tá com essa zona residencial mega foda aqui, a gente ainda não tá nem na metade de 1000 de população. Eu demorei pra pegar 1000 de população na minha última série, mas aqui a gente tem um potencial bem maior, porque olha só, a gente ganha 25 por casa, né? Então aqui duas casas ia dar 50. 50 mais 50 daqui ia dar 100. 100 mais 50 daqui dá 150. Tá vendo que se eu encher isso aqui ainda não vai dar? Nem perto daquilo lá. A gente vai ter que fazer uma segunda zona residencial.
sei lá, pra cá, talvez, ou aqui. Aqui é legal fazer uma zona residencial, porque o mapa é muito diverso, né? Não tem muita região fértil. Tem, mas ela tá muito, sabe, torta. Eu prefiro pegar essa região aqui, ó, transformar uma boa região de fazenda. Essa região também. Essa região de cima aqui, eu acho, também dá umas fazendas legais. Inclusive, eu acho que eu vou fazer isso agora. É, fica aqui. Você fica aqui. A gente vai colocar o nosso granary aonde? Você tem um granary aqui, mas ele tá longe. E esse granary a gente vai quebrar, né? Se for parar pra analisar. A gente pode colocar atrás da igreja. Beleza? A gente bota aqui, ó. Opa, não é esse aqui. A gente pega a nossa estrada primeiro, calma aí. Pega nossa estrada, puxa ela pra cá. Pega o granary, coloca aqui. Não era pra colocar aqui, ops. Quebrou alguma coisa, foi o desgraça do dragão, cara. Outro granary aqui. E eu não vou fazer as fazendas, eu vou fazer só isso aqui. Porque vai ficar meio óbvio pro Tony que eu queria fazer uma fazendazinha aqui, né? Não precisa exemplificar. O dragão não morreu, morreu. A gente matou o dragão, velho. Eu não vi. Mas, Mouse, eu não achei que ia matar o dragão, porque, né, geralmente você não mata o dragão, cara. Quebrou alguma coisa. Ah, a nossa igreja. Fucking kidding, né, mano? A nossa igreja, cara. Esse dragão definitivamente foi pro inferno, velho. Aí, está pronto. E tá legal, cara. Eu vou terminar por aqui, gente. Então, obrigado a todo mundo que assistiu. Só lembrando, né, pra quem chegou até aqui, por favor, assistam o canal do Tony também. Caso que aí vocês ajudam a que iniciativas como essa voltem pro canal, que são coisas bem legais, né? Se não dá retorno, às vezes, pra ambas as partes, né? Em questão de o pessoal não vai no outro canal assistir, acaba desanimando e não acontece mais esse tipo de coisa. Anyway, galera, até a próxima.